Bora, Michael Jackson! Dormiu mais do que a cama! E o homem veio no rastro, gente, e chegou junto. Yo.
o depolimento do Michael Jackson aqui por causa do seu atraso. Tá bom. Então. Léo. Abriu sua bota aí. Por dentro? É, facinho e chique. Só vou tirar um toco do caminho, segura a galera. Vamos lá. Tá
pra tirar um toque da atravessada ali. Rapaz, você tem que tomar um banho. Sal grosso, Rodrigo! Sal grosso, arruda! Patrão, quantos quilos de sal grosso pra fazer uma ebulição pra ele? Carreta! A carreta? Esse é de preferência, né? Mm-hmm.